100 conto no Pix, PVP no Minecraft, bora! Isso mesmo, pode ir pra casa porque você vai perder pra mim. Olha a carinha que vai perder pra mim no Mine. Olha a carinha, gente. Fala, moleque, seguinte, hoje vai ser um vídeo PVPzinho de Minecraft, eu contra meu amigo valendo um Pix. E além do mais, bem naquele estilo de YouTube 2019, 2020, sabe? Então fala aí, galera, como é que vocês estão? Agora a gente tá aqui já dentro do Minecraft. Então, gente, vai começar o nosso minigame aqui, o nosso jogo. Já tô vendo meu dinheirinho entrando no Pix, já, ó, fica quieto. Meu filho, você pode ter isso que você vai perder, mas a gente vai ter que explicar o minigame pros outros aqui, que o povo não sabe de nada como é que é esse minigame. Tá, então vamos lá. Dois players. Um mapa. Cada um vai ter 35 Lucky Blocks e um sonho. Cada um vai levar um pack de pão pra não passar fome também, que aqui a produção, ela teve uma verba melhor. A gente vai ter 3 vidas e se você morrer as 3 vidas, perdeu. Então, meu Luquinha Games Plays, nós temos 2 baús aqui. Eu vou ficar com esse lado de cá porque eu sou o melhor. Claro, você vai perder. Fica desse lado de lá, ó. Já vou aqui abrir o meu baúzinho, vou pegar minha cama se algo acontecer. 35 Lucky Blocks. E 5 azarada aqui e um pack de pão, porque eu não quero passar fome. E começou a chover. Olha que beleza, meu filho. Bye bye pra você. Eu vou sair correndo. Tchau, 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 tchau. Então simbora, galera. Vou me esconder aqui logo, porque eu já tenho um plano. Meu filho, tá no páreo já. 100zão no Pix, já tá no páreo. Sinto muito, mas ele vai perder. Vou começar a abrir meus loot blocks aqui. Sorte, sorte, sorte. O que é isso? O que é isso? Tá, não é nada. Vamos. Um bolo, gente, a gente tem que dar sorte. A gente tem que dar sorte, a gente tem que dar sorte. Um baú, o que que é isso? Maçã do ouro, estourado. Meu Deus, ele vai perder muito. Gente, ele vai perder muito feio. Ok, nada. Ai, meu Deus, corre, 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 corre. Gente, eu só quero ver, porque depois a gente vai ter 3 vidas só, sabe? Eita. Ok, isso aqui é bom. Só que eu tô sempre... careta. Tá, eu tô numa zona de perigo aqui agora. Eu não queria falar nada, mas o joguinho tá no papo pra Luqueirinha Gameplays, meu filho. Se liga os itenzinhos. Se liga os itenzinhos que o pai conseguiu. A jogar uma dessas aqui na cabecinha do moleque. Não, eu achei que meu jogo tava perdido, convenhamos aqui, né? Pelo amor de Deus, um fulcor, eu vou fazer o que com isso? Mas, gente, aguardo o senzinho no meu Pix. Não sei o que eu vou fazer. De verdade, eu vou sair daqui e eu vou pegar uma madeirinha, né? Porque nada melhor do que você pegar uma madeira, ficar tranquilo no seu canto e depois abrir seus Lucky Blocks, entendeu? Pra que arriscar tanto assim? Não precisa arriscar tanto. Mentira que eu vou arriscar assim. Já vou pegar aqui umas pedras, gente, porque com essas pedras aqui, eu não vou cavar esse chão. Vou pegar tudo aqui o que eu puder na superfície mesmo, porque eu quero ficar com o máximo de materiais possíveis, gente. Opa, isso aqui me ajudou, hein? Me ajudou. Vamos pegar pra fazer maçã e é sobre isso. E ele vai sofrer, gente. Ele vai sofrer, não quero saber. A gente precisa pegar o ouro. Tomara que tenha pegado, porque eu não vi o ouro passando. Mas enfim. Eita! Eita! Eita, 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 eita. Eita, eita. Uma morrida de leve. Pode ficar tranquilo ainda, tá? Já vamos ver essas poçãozinhas aqui que a gente tem, gente. Opa! Quero... um pânico, assim, um pânicozinho, talvez? Um pânico. Mas nada aconteceu, tá? Tá com muito pouco tempo, gente. Deus, gente, meu Deus! Acho que eu quero armadura aqui mesmo, só pra não ficar sem nada. Um pouco de sorte, talvez, né? Sinto muito, assim, sabe? Mas daqui a pouco eu volto. Daqui a pouco eu volto. Isso aqui vai ser hiper útil pra gente, calma. E vai ser isso aqui também. Isso. É, meus amores. Só eu que pensava que picareta de ouro pegava... pegava... é... ô, meu filho, os itens de ouro são os piores. Pra mim, ouro pegava, né? Mas tá bom, fazer o quê, né? 10 anos sem jogar. Olha, tem um bebezinho meu. Ai, uma coisa mais eu morri, sabe? Não tem nem como. Agora, sobrou só os azarados. Picareta de ouro não pega? Bloco de ouro? O que que tá acontecendo?
acontecendo? Eita, jogar Lock Block fora é difícil. É porque é uma mão aqui, outra mão aqui e uma gravando. Meu PC não é bom, né, gente? Que isso aqui não é uma coisa decente pra se rodar um Minecraft com mod. Mas seguinte, eu abri todas as Luck Block de azar. Bem que eu tava anotando que eu tava morrendo o tempo inteiro. Mas só com Luck Block de azar já consegui isso aqui. Uns itenzinhos bem fraquinho, graças a Deus. Agora, sobre essas Lucky Block normal, vamos ver o que a gente consegue. Na minha opinião, tá no papo. Na minha opinião, já ganhei e acabou o jogo. Acabamos de perceber que essas Lucky Block não serviram pra porcaria nenhuma, né? E que, se a gente não dar o nosso rolê, a gente vai morrer. Olha que beleza, não é mesmo? Olha que beleza. Mas não criemos pânico, não criemos pânico. O que a gente vai fazer? Calma, gente, calma. Não criemos pânico, não criemos pânico. Já tô correndo desesperado porque eu tô com pânico. Socorro! Nada muito assim. Tá, eu tenho isso. Tem mais uma aqui. Cadê? Tem mais uma aqui. A gente vai sobreviver com base nisso, né, gente? Uma coisa bem... Falta quanto tempo aí, Luquerinho Gameplays? Oi? Falta quanto tempo aí? O tempo já acabou, meu filhote. PVP já tá valendo faz tempo já. O quê? Então é isso. O tempo acabou. Cada um tem 3 vidas e vão se enfrentar até a morte. No próximo episódio... Vamos ter que ser extremamente estrategista aqui agora, gente. Vem! Vem pro PVP! Vem pro PVP! Vem cá, vem cá, vem! Vem, vem! Sim! Aqui, ó. Ó meu tridente! Pega...